é minha mãe do mais. Tem uma irmã que tá complicado mesmo. Vamos. Chega aqui pra gente conversar um pouquinho. Pô, tá difícil, meu irmão. Tô procurando, procurando, mas não encontro nada, cara. Pô, eu vou te falar uma coisa, cara. Eu não quero ser saudosista, não. Pô, mas no passado a coisa era muito melhor, cara. Temos música, boa. Bom, se você pensa em outras coisas, eu não sei o que é, não. Mas tratando-se de música, sim. Cara, mas em tudo. Quer ver uma coisa? No meu tempo de colégio. Ah, meu tempo de colégio. Foi difícil, né? Pela complicação de final de primeira guerra mundial e tal. E aí tinha aquela galera, a Ali Barroso, a Martinho Barra, o Pedro Camelo, né? Compôs nada a voz, né? Que isso. Dom Leonor, Pixinguinha. Pixinguinha. Rapaz, Pixinguinha. Quando entra Pixinguinha, me lembra logo aquela música. Meu coração. I'm gonna go to
especial. Seguinte, é o Rio. O Rio. Roberto Carlos. Ah, tem Roberto Carlos. Nada. É o Rio. She's that teacher. She's that teacher.
Rapaz, quando eu lembro da XCP, eu logo lembro daquela máquina tricolor, o kit máximo do Fluminense. Tinha Ribeirinho, Toninho, Rodrigo Neto, que máquina, cara! Assunto é música. Mego! Não quero mais, tinha Dorval! Mas o anjo gritou aí, ó. Nós conquistávamos tudo, por época boa. Na década de 70 fica fácil de lembrar, porque era a galera boa, você está falando da galera boa Fluminense, mas na música tinha Gil, Caetano e Galo. Rapaz, mas tinha uma garota também, cara. Excelente, intérprete, cantora sensacional. Quem é? Quem? Elis Regina. Elis Regina? Thank you.